Oi, gente, vem me tocar comigo porque tem que permanecer a merda. Vem aqui, galinha. Abre, olha, pode. Olha que tá fartando. Essa aqui bem longe. Eu já sei de como encontrar os fundos de coração. Ai, finalmente que essa merda. Droga. É demais nesses jogos. Ai, esses povos só sabem que tá. Ai, cada uma. Fica assim, ó. Agora ela vai pegar, vai lá e quita. Porque ela sabe jogar. Sabe que tá. Agora tá dessa praça. Quando eu tô aquele pique, tipo, fica assim, né? Na cabeça. Agora eu tô se estressando com ela. Corre, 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 corre. Mano, esse celular é aquele. Só vou focar todas as cordas. Ai, brava, você sai. Vou cansar de jogar. Ah, pelo amor de Deus, vou ficar perdido.
pegou, aí vou sair.